direita para a Avenida João Pereira da Silva. Dirija 1,7 quilômetros. Foi um acidente que, em que um dos veículos que já foi recolhido cruzou a pista, que vinha no sentido capital interior, colidiu na traseira dele, jogando ele contra esse veículo aqui, esse caminhão. Ah, bateu atrás? No lado. Ah, do lado, sim. Isso, ele ia transversal. Errado? Um veículo foi adentrar dentro no município de Arroio do Rato. Arroio do Rato. Não visualizou a via. Tá? Sendo abarroado por esse veículo aqui, o segundo veículo, que vinha na rodovia no sentido capital interior. Sendo que o veículo que cruzou a rodovia foi arremessado contra este terceiro aqui, caminhão, que se encontrava parado aqui para acessar a rodovia. E alguém se machucou? Lesões leves. Lembra o nome do motorista? Não, você está relacionado lá dentro, não sei de cabeça. Beleza, obrigado então. Quem que era o motorista aí, vocês? Tu que é o motorista? Como é que foi a história aí? Depois a gente fala. Ah? Depois a gente fala, tá? Não, rapidinho. Não, eu tô preocupado, a minha mulher tá no hospital, ok? Depois a gente conversa, tá bom? Tu bateu atrás dele? Oi? Foi o cara que cortou tua frente? Ele entrou direto aqui, ó. Ele entrou direto? Ele entrou direto, ele não entrou no acostamento. Entrou direto e eu vim de lá. Essa foi a cagada. Puxa vida, né, cara? Imprudência total do cara, né? Agora minha mulher tá no hospital, tô sem carro. Estragou minhas férias, tudo, por causa de uma imundice dessa. Ah, ela viu o cara dobrando, né? Uhum. Quando eu vi, eu bati. E esse caminhão aí? O caminhão tá parado aqui, ó. Ela não tem culpa nenhuma. Ah, tá parado aqui. Tá parado aqui, sabia? Eu botei e bateu nele. Esse ó, pra fazer o bafômetro. E fez? Fez, zero. Como é que tava o cara? Zero? Foi imprudência mesmo, foi descuido. Pelo menos na ocorrência tá tudo certinho ali, cara. Quer saber se atravessou. Não, a ocorrência pegou só o depoimento do caminhão. Aqui o cruzamento perigoso de Arroio dos Ratos, onde deu o acidente hoje de manhã. Aqui precisava ter uma rotatória, mas não tem, né? 5 de janeiro de 2012.